Boa tarde, Alexandre. Olha, já consegui desmontar ele todinho aqui, certo? Eu vou desmontar ele aqui, ó. Consegui tirar a hélice dele, que tá com aquela chapinha toda empenada. Vou tirar ela e vou organizar ela, deixar ela bem na medida. Aqui, essas orelhinhas aqui tá desgastadas. Eu vou dar um jeito ali naquela chapinha pra ela ficar bem firme, tá certo? Já dei uma lixadinha no eixo aqui. Vou desmontar aqui, vou trocar esse capacitor aqui, que a velocidade dele tá demorada demais. Tá certo? Vou trocar aqui essa tampa que tá quebrada. Montar ele bem na medida para fazer a retirada desse pino aqui, ó. Esse pino aqui, para fazer a retirada dele daqui, ó. Ele pega aqui. Pra fazer a retirada desse pino que tava aqui dentro, enferrujado, que tava a crosta aqui, foi moído da gota. Consegui fazer a retirada e botar aqui, certo? Vou desmontar ele todinho. Vou fazer a limpeza dele todinho, do eixo e das buchas. Trocar as pastilhas de deslizamento. As pastilhazinhas de deslizamento que tem dentro, certo? Deixar ele federal mesmo aqui por dentro, todo bonitão. Tá certo? Vou dar uma geral aqui nas grades. Nas grades aqui. E na hélice aqui, ó. Organizar essa chapazinha aqui, que ela tá quase como se fosse afolosada já. Ainda bem que a hélice não tá quebrada toda, né? Ela tá bem inteirinha aqui. Vou dar o grau aqui nessa chapinha aqui. Se não tiver, eu boto outra. Dar uma limpeza aqui, tirar esse grosso aqui que tá aqui, ó. Tá certo? Consegui abrir ela aqui agora. Vou dar uma geral aqui.